Mais que música, a música em pessoa. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo vale a pena se a alma não é pequena. A alma deste grande poeta português, modernista, Fernando Antônio Nogueira Pessoa, não é pequena. Tanto que nem cabe numa pessoa só. Ele se multiplicou em várias pessoas. Fernando Pessoa é um dos poetas mais requisitados, mais lidos, mais visitados, mais estudados do século XX. E os compositores também visitaram sua obra, musicando muitos de seus versos. O programa Mais Que Música de hoje tem esse objetivo: trazer a música em pessoa. Os versos de Fernando Pessoa, musicados por grandes artistas. O poeta é um fingidor, finge tão completamente. O poeta é um fingidor, finge tão completamente. Psicografia seria a descrição psicológica de alguém. Se é uma autopsicografia, seria então a descrição da alma de quem compõe os versos que trazem este título. Autopsicografia é a primeira música que vamos ouvir em nosso programa Mais Que Música. Os versos deste poema de Fernando Pessoa foram musicados pelo Rudy Vilela. O poeta é um fingidor. Finge tão completamente que chega a fingir que é dor, a dor que deveras sente. E os que leem o que escreve, na dor lida sentem bem. Não as duas que ele teve, mas só a que eles não têm. E assim, nas calhas de roda, gira a entreter a razão esse comboio de corda que se chama coração. Finge tão completamente que chega a fingir que é dor, a dor que deveras sente. E os que leem o que escreve, na dor lida sentem bem. Não as duas que ele teve, mas só as que ele não tem. E assim, nas calhas de roda, gira a entreter a razão, esse comboio de corda que se chama coração. Mais que música, a música em pessoa. O Tejo é o maior rio da Península Ibérica. Nasce em Teruel, na Espanha, como Tajo, numa região a 1.600 metros acima do nível do mar, e vem descendo pelos montes até chegar em Lisboa, passando por um percurso de cerca de 1.000 quilômetros, por cidades importantes como Aranjuez, Madrid, regiões como Castilha e La Mancha, na Espanha, passa depois pelo Alentejo até desaguar no Oceano Atlântico. O rio Tejo também desenha 47 quilômetros de fronteira entre Portugal e Espanha. Enquanto isso, o rio da minha aldeia é só o rio da minha aldeia. E quando se está perto dele, não precisa explicar nada. Nada.
É só senti-lo. O Tejo é mais belo que o rio que corre pela minha aldeia. Mas o Tejo não é mais belo que o rio que corre pela minha aldeia, porque o Tejo não é o rio que corre pela minha aldeia. O Tejo tem grandes navios e navega nele ainda, para aqueles que veem tudo o que lá não está, a memória das naus. O Tejo desce de Espanha e o Tejo entra no mar em Portugal. Toda a gente sabe disso, mas poucos sabem qual é o rio da minha aldeia e para onde ele vai e de onde ele vem. E por isso, porque pertence a menos gente, é mais livre e maior o rio da minha aldeia. Pelo Tejo vai-se para o mundo. Para além do Tejo, há a América e a fortuna daqueles que a encontram. Ninguém nunca pensou no que há para além do rio da minha aldeia. O rio da minha aldeia não faz pensar em nada. Quem está ao pé dele está só ao pé dele. O Tejo é mais belo que o rio que corre pela minha aldeia. Mas o Tejo não é mais belo que o rio que corre pela minha aldeia. Porque o Tejo não é o rio que corre pela minha aldeia. O Tejo tem grandes navios e navega nele ainda, para aqueles que veem tudo o que lá não está. A memória das naus. O Tejo desce de Espanha e entra no mar em Portugal. Toda a gente sabe isso, mas poucos sabem qual é o rio da minha aldeia e para onde ele vai e de onde ele vem. E por isso, porque pertence a menos gente, é mais livre e maior o rio da minha aldeia. Pelo Tejo vai-se para o mundo. Além do Tejo há a América e a fortuna daqueles que a encontram. Ninguém nunca pensou no que há para além do rio da minha aldeia. O rio da minha aldeia não faz pensar em nada. Quem está ao pé dele está só ao pé dele. Mais que música, a música em pessoa. Na ribeira deste rio, ou na ribeira daquele, passam meus dias a fio. Nada me impede, me impele, me dá calor ou dá frio. Vou vendo o que o rio faz, quando o rio não faz nada. Vejo os rastros que ele traz, numa sequência arrastada do que ficou para trás. Vou vendo e vou meditando, não bem no rio que passa, mas só no que estou pensando, porque o bem dele é que faça eu não ver que vai passando. Vou na ribeira do rio, que está por aqui ou ali, e do seu curso me fio, porque se o vi ou não vi, ele passa, e eu confio. Na ribeira deste rio, ou na ribeira daquele, passam meus dias a fio, nada me impede, me
pele, me dá calor ou dá frio. Vou vendo o que o rio faz quando o rio não faz nada. Vejo os rastros que ele traz numa sequência arrastada do que ficou para trás. Vou vendo e vou meditando, não bem no rio que passa, mas só no que estou pensando, porque o bem dele é que faça eu não ver que vai passando. Vou na ribeira do rio que está aqui ou ali, e do seu curso me fio, porque se o vi ou não vi, ele passa e eu confio. Ele passa e eu confio. Mais que música, a música em pessoa. Emissário de um rei desconhecido. Emissário, em Portugal, tem o sentido de esgoto e um duplo sentido de aquele que emite uma ordem, uma missão. Mas como assim ser emissário de um rei desconhecido? Como então cumprir tal missão? Emissário de um rei desconhecido, eu cumpro informes instruções de além, e as bruscas frases que aos meus lábios vêm soam-me a um outro e anômalo sentido. Inconscientemente me divido entre mim e a missão que o meu ser tem, e a glória do meu rei dá-me desdém por este humano povo entre quem lido. Não sei se existe o rei que me mandou. Minha missão será eu a esquecer. Meu orgulho, o deserto em que em mim estou. Mas eu sinto-me altas tradições de antes de tempo e espaço e vida e ser. Já viram Deus as minhas sensações. Emissário de um rei desconhecido, eu cumpro informes instruções de além, e as bruscas frases que aos meus lábios vêm soam-me a um outro e anómalo sentido. Inconscientemente me divido entre mim e a missão que o meu ser tem, e a glória do meu rei dá-me o desdém por este humano povo entre quem lido. Não sei se existe o rei que me mandou. Minha missão será eu a esquecer meu orgulho, o deserto em que em mim estou. Sinto-me altas tradições de antes de tempo, espaço e vida e ser.
viram Deus as minhas sensações. Mais que música, a música em pessoa. Fernando Pessoa foi educado em inglês. A família se mudou para a África do Sul quando ele ainda era menino. E foi em inglês que ele começou a escrever. Um de seus primeiros poemas é Man-Time e foi musicado pelo Richard David Court, o nosso conhecido Hit. Longe, muito longe, longe daqui não há tristeza após a alegria, nem longe do medo, longe daqui. Seus lábios não eram muito vermelhos, nem os seus cabelos de ouro bastante. Suas mãos brincavam com anéis. Ela não me deixou segurar suas mãos, brincando com ouro. Ela está em algum lugar do passado, longe da dor. A alegria não pode tocar seu, nem esperança entrar em seu domínio, nem o amor em vão. Talvez em algum dia além, sombras e luz, ela vai pensar de mim e fazer para mim um prazer longe da vista. She will think of me and make for me a delight.
Mais que música, a música em pessoa. Fernando Pessoa, que se dizia agnóstico, tem um poema muito interessante chamado Prece, que é uma oração feita a Deus num final de dia. E aqui, final de dia significa o ocaso de uma grande nação. Essa nação que teve tantas glórias, perigos também, mas vitórias, muitas no passado, hoje está mergulhada no silêncio. E ele dirige essa oração a Deus, pedindo que os portugueses voltem a conquistar distâncias, sejam quais forem. Senhor, a noite veio e a alma é vil. Tanta foi a tormenta e a vontade. Restam-nos hoje, no silêncio hostil, o mar universal e a saudade. Mas a chama que a vida em nós criou, se ainda há vida, ainda não é finda. O frio morto em cinzas a ocultou. A mão do vento pode erguê-la ainda. Dá sopro à aragem, ou desgraça, ou ânsia, com que a chama do esforço se remoça. E outra vez conquistemos a distância do mar, ou outra, mas que seja nossa. Senhor, a noite veio e a alma é vil, tanta foi a tormenta e a vontade. Restam-nos hoje no silêncio hostil, o mar universal e a saudade. Mas a chama que a vida em nós criou, se ainda a vida ainda não é finda, o frio morto em cinzas a ocultou. A mão do vento pode erguê-la ainda. Dá o sopro, a aragem ou desgraça ou ânsia, com que a chama do esforço se remoça, e outra vez conquistemos a distância do mar ou outra, mas que seja nossa. Mais que música, a música em pessoa. Um dos poemas mais tristes, mas nem por isso menos belo, de Fernando Pessoa é O Menino da Sua Mãe. Uma trágica história de um jovem morto na guerra e que não tem nome. É simplesmente o menino da sua mãe. A mãe que está em casa, rezando por ele, para que ele esteja bem, para que ele esteja feliz, quando ele não mais existe, ele não mais é. Não há nada mais dramático e triste do que a história de um filho morto e ainda por cima, longe do colo da mãe. No plano abandonado, que a morna brisa aquece, de balas trespassado, 2 de lado a lado, jaz morto e arrefece. Raia-lhe a farda o sangue, de braços estendidos, alvo, louro, exangue, fita com olhar langue e cego os céus perdidos. Tão jovem, que jovem era! Agora que idade tem? Filho único, a mãe lhe dera um nome e o mantivera.
o menino da sua mãe. Caiu-lhe da algibeira a cigarreira breve, dera-lhe a mãe. Está inteira e boa a cigarreira, ele é que já não serve. De outra algibeira, a lá da ponta a roçar o solo, a brancura embanhada de um lenço, deu-lhe a criada velha que eu trouxe ao colo. Lá longe, em casa, há a prece, que volte cedo e bem. Malhas que o império tece, jaz morto e apodrece o menino da sua mãe. Pleno abandonado, que a morna brisa aquece. De balas trespassado, duas de lado a lado, jaz morto e arrefece. Arraia-lhe a farda o sangue, de braços estendidos. Alvo, louro, é zangue, fita com olhar langue, e cega os céus perdidos. Tão jovem que jovem era, agora que idade tem? Filho único a mãe lhe dera, um nome e o mantivera, o menino de sua mãe. Caiu-lhe da algibeira a cigarreira breve, dera-lhe a mãe, está inteira e boa a cigarreira, ele é que já não serve. De outra algibeira alada, ponta a roçar o solo, a brancura embanhada de um lenço, deu-lhe a criada velha que o trouxe ao colo. Lá longe em casa uma prece, que volte cedo e bem. Malhas que o império tece, jaz morto e apodrece o menino de sua mãe. Mais que música, a música em pessoa. Um dos mais importantes heterônimos de Fernando Pessoa é o Alberto Caeiro. Dele nós já ouvimos O Rio da Minha Aldeia. Agora chegou a vez de ouvir outra canção arrancada de versos simples, mas de versos extremamente verdadeiros deste grande heterônimo, tanto que é o mestre de todos os outros heterônimos, inclusive do próprio Fernando Pessoa. Neste poema, agora, hoje de manhã, Tiziana Passos canta o que o poeta determina como o destino de sua vida nas mãos do vento. Hoje de manhã saí muito cedo, por ter acordado ainda mais cedo e não ter nada que quisesse fazer. Não sabia por caminho tomar, mas o vento soprava forte, varria para um lado e seguia o caminho para onde o vento me soprava nas costas. Assim tem sido sempre a minha vida e assim quero que possa ser sempre. Vou onde o vento me leva e não me sinto pensar. Hoje de manhã saí muito cedo por ter acordado ainda muito mais cedo
cedo e não ter nada que quisesse fazer. Hoje de manhã saí muito cedo por ter acordado ainda muito mais cedo e não ter nada que quisesse fazer. Não sabia por caminho tomar, mas o vento soprava forte, varria para um lado e segui o caminho pro onde o vento me soprava nas costas. Assim tem sido sempre a minha vida e assim quero que possa ser. Sempre vou onde o vento me leva e não me sinto pensar. Mais que música, a música em pessoa. Bernardo Soares é um semi-heterônimo de Fernando Pessoa. Semi-heterônimo porque Pessoa mesmo diz que eles são muito parecidos um com o outro. É talvez o heterônimo mais próximo do Fernando Pessoa. Tanto é que o Bernardo Soares é também contador, como Fernando Pessoa, tem um escritório na Baixa de Lisboa, num 4º andar, na Rua dos Douradores, assim como Fernando Pessoa. E o Bernardo Soares escreveu um dos livros mais complexos, porque mergulha fundo no interior de Fernando Pessoa e desassossega o Pessoa e desassossega os leitores. É o livro do desassossego. Lento no luar lá fora, na noite lenta, o vento agita coisas que fazem sombra a mexer. Não é talvez senão a roupa que deixaram estendida no andar mais alto, mas a sombra em si não conhece camisas e flutua, impalpável, num acordo mudo com tudo. Lento no luar lá fora, na noite lenta, o vento agita coisas que fazem sombra a mexer. Não é talvez senão a roupa que deixaram estendida no andar mais alto, mas a sombra em si não conhece camisas e flutua, impalpável, num acordo mudo com tudo. Ó mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal. Por te cruzarmos, quantas mães choraram, quantos filhos em vão rezaram, quantas noivas ficaram por casar para que fosses nosso, ó mar. Valeu a pena? Tudo vale a pena se a alma não é pequena.
Quem quer passar além do bojador tem que passar além da dor. Deus ao mar o perigo e o abismo deu, mas nele é que espelhou o céu. Ó mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal. Ó mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal. Por cruzarmos, quantas mães choraram, quantos filhos em vão rezaram, quantas noivas ficaram por casar, para que fosses nosso amar. Por cruzarmos, quantas mães choraram, quantos filhos em vão rezaram, quantas noivas ficaram por casar, para que fosses nosso amar. Valeu a pena, tudo vale a pena, se a alma não é pequena. Valeu a pena, tudo vale a pena, se a alma não é pequena. Quem quer passar além do bujador tem que passar além da dor. Deus ao mar o perigo, o abismo deu, mas nele é que espalhou o céu. Quem quer passar além do bujador tem que passar além da dor. Deus ao mar o perigo, o abismo deu, mas nele é que espalhou o céu. Cruzarmos, quantas mães choraram, quantos filhos em vão rezaram, quantas noivas ficaram por casar, para que fosses nosso amar. Por te cruzarmos, quantas mães choraram, quantos filhos em vão rezaram, quantas noivas ficaram por casar, para que fosses nosso amar. Valeu a pena, tudo vale a pena, se a alma não é pequena.